A Santa Casa de Misericórdia de Piuí apresentou uma nota de repúdio contra a vereadora Shirley Elaine Gonçalves Faria por uma publicação que a parlamentar fez em suas redes sociais no dia 22 de novembro de 2022, na postagem intitulada como denúncia Importante acerca de possíveis irregularidades na administração e gestão de recursos no âmbito da Santa Casa de Misericórdia de Piuí, com reflexos no atendimento à saúde da população. A a vereadora apresenta o seu relatório de investigação contra a diretoria do hospital e pede que seja realizada uma auditoria fiscal pública. Na nota de repúdio da Santa Casa, a diretoria do hospital ressalta que, para se fazer uma denúncia, é necessário a apresentação de requisitos formais elementares e indícios mínimos de materialidade e existência do delito, o que, segundo a Santa Casa, não se tem, nem mesmo de forma presuntiva. O inconcluso Inclusivo relatório da parlamentar. A Santa Casa diz ainda que a denúncia deve trazer consigo indícios mínimos do lícito praticado, sob pena de incorrer em denúncia caluniosa, prevista no artigo 339 do Código Penal Brasileiro. O hospital ressalta que, por força da função institucional que exerce enquanto vereadora, nada lhe impede de averiguar contas de despesas custeadas com dinheiro público do município de Piuí. O que ali é da obrigação da parlamentar. Contudo, a vereadora não pode valer do cargo que ocupa para politizar situações e espalhar em redes sociais abertas convicções pessoais sem o um mínimo de comprovação. No documento, a Santa Casa de Misericórdia de Piuí esclareceu que a apuração e prestação de contas dos gastos que Shirley Faria realizou são feitas mensalmente e encaminhadas à Contabilidade Municipal, que já envia à Câmara. Municipal para análise final e aprovação. Assim sendo, a própria vereadora já aprovou as contas que ela está fiscalizando. No documento, o hospital diz ainda que esse procedimento de prestação de contas mensal se faz necessário para que o município envie à Santa Casa de Misericórdia de Piuí o repasse do mês seguinte. Na nota de repúdio, a direção da Santa Casa disse que a vereadora Shirley não apontou nenhuma irregularidade no seu relatório, que diz ser conclusivo, e que preferiu publicar em sua página na rede social um texto agressivo, tendencioso e calunioso, anunciando uma denúncia de possíveis irregularidades, sem apontar nenhuma sequer como forma de incitar, de forma implícita e leviana, a população contra a Santa Casa de Misericórdia. Misericórdia de Piuí e seu corpo diretivo. Para encerrar a nota de repúdio, a direção da Santa Casa disse que nunca se opôs a nenhuma fiscalização contábil, fato que ficou estabelecido na audiência pública realizada na Câmara dos Vereadores de Piuí no último dia 17 de novembro, e que inclusive seria de interesse do próprio hospital que fosse realizada uma auditoria externa. Por esse motivo, o corpo diretivo da Santa Casa de Piuí requer uma retratação por parte da vereadora mostrando a realidade para o conhecimento público e que caso essa retratação não aconteça que seja tomada uma providência como forma de reparação dos danos causados aos gestores da Santa Casa de Misericórdia e que seja instaurado um procedimento administrativo interno para apuração da falta disciplinar de acordo com o Código de Ética e Disciplina da Câmara de Vereadores de Piuí. Nós procuramos a vereadora Shirley Elaine Gonçalves Salves Faria, que disse que recebe esta nota de repúdio com tranquilidade. Estou tranquila, muito, muito tranquila. Eu a recebo normalmente em nome de todos aqueles que penam na porta da Santa Casa, na porta do pronto-socorro e não conseguem atendimento. Ou mais, aqueles que estão internados, aguardando cirurgia há 10, 15 dias. E também não conseguem ainda o atendimento, o devido atendimento por falta de um aparelho. Mas enfim, estou tranquila. E com relação à página, é uma página considerada por mim oficial, a página vereadora Sheila Faria, onde ali eu trago à população todos os meus atos. População essa, a qual eu devo sim uma resposta, a única inclusive. E... Com relação a tudo isso que é falado, que é questionado pela Santa Casa, com relação a eu vir me redimir diante deles, tranquilo, faça inclusive por documento, como bem disse nessa casa. Porém, somente depois. De concluso uma auditoria pública fiscal, porque o dinheiro é público. Eu estou tranquila porque eu estou fazendo aquilo que o, que o legislativo, que a função me confere. Eu estou fazendo aquilo pelo qual eu fui eleita, que é fiscalizar o recurso público. Não adianta, olha, hoje nós aprovamos 462 mil reais. Semana que vem tem mais meio milhão. Ao total é quase um milhão. Só neste final de ano que a Prefeitura está destinando para a Santa Casa. Nós não estamos falando do, do Melhor à Saúde, nós não estamos falando dos outros programas, não, nós não estamos falando do recurso que vem das emendas parlamentares dos deputados, nada disso. Eu sei que temos que o, o principal problema da Santa Casa hoje, talvez não seja somente a gestão, mas sim a reavaliação dos valores que são pagos pelo SUS. As cirurgias e tudo que faz, ou seja, os valores que estão ali é desde 2003, então realmente está muito defasado. Mas, até para se organizar uma casa, nós precisamos saber por que, que isso está acontecendo. Na audiência pública, nós apresentamos várias situações. Um vídeo de uma paciente que ficou lá horas e horas e durante a madrugada, cansada já de esperar pelo atendimento, ela entrou a Santa Casa e filmou as salas todas vazias. Não sei. Seria necessário aumentar o atendimento, aumentar o número de plantonistas? Talvez a prefeitura repassa mensalmente um valor considerado. São R$ 406 mil, reais, todo mês. Fora essas outras duas que eu te passei, que são 462, e a semana que vem, mais meio milhão. O que nós queremos é que a nossa população seja atendida com respeito, que a nossa população, a, pessoas da população, não vejam o seu ente vindo a óbito por falta de uma cirurgia, por falta de um OTI. E dizer a nossa Santa Casa está fechada por causa da pandemia, eu acho que não é coerente. Há hum. ah, quantas vezes que nós vimos aí essa situação se repetindo, maternidade fechada e assim por diante. O que eu quero é que seja feita auditoria fiscal pública. Após a conclusão da auditoria, faço um pedido de desculpas lindamente na mesma página onde eu coloquei e irei colo continuar colocando. Não é... Uma nota de repúdio de um órgão onde eu estou fiscalizando, cumprindo o meu trabalho enquanto legisladora, enquanto fiscalizadora do recurso público, que irá me acovardar. Pode ter certeza. Isso aí é uma coisa que eu não tenho e podem tocar o baile. Eu não me importo e vou até o final. A vereadora disse ainda que está amparada pela lei. Eu estou amparada no exercício da minha função pelos artigos. Volto a repetir, estou respaldada pelo artigo 29, inciso 8 da Constituição Federal, no artigo 29 também da Lei Orgânica de Piuí e no inciso 9 do artigo 3 do Código de Ética da Câmara Municipal. Volto a repetir, com relação à retratação, faço ela lindamente, após a conclusão de uma auditoria fiscal pública, que nos mostre um norte para que essa situação não se repita. E quem poderia fazer essa auditoria fiscal? Ela deve ser contratada por órgão responsável, profissionais responsáveis, que não tenha vínculos nem com a politicagem da nossa cidade e nem com a instituição, que seja algo imparcial, séria.